aqui! É o Bangé! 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 É o Bangé na TV, tá começando mais um Bangé na TV. Olha, mande a sua dancinha do Bangé, tá bom? Mande a sua dancinha do Bangé. Coloca o Celo Show aí, quero. Esse Celo Show só vale pra dancinha do Bangé e também. Oi! E também pra você convidar a gente pra ir na sua casa, visitar a sua casa, visitar seu sítio, sua fazenda. É 99707-5612. Não esquece, quero. Oh, quero. Remy Hernandez Davis. Oh, você viu alguma mudança no cabelo da Carol Jackson? Ah, pra mim tá tudo igual. Deve ter mentido pra nós aquele dia, viu? Que ela falou que vinha com a gente, não vem. Ô, oh, Carol, eu vou desmascarar você, tá bom? Eita, matão lindo. Olha onde nós estamos, olha que maravilha. Mostrando, Jackson, o artístico, o lado artístico, o lado cultural da nossa cidade, a gente vai encontrando. Aqui nós, todos os programas, nós temos algumas aberturas diferenciadas para você que acompanha a gente, para você que está sempre acompanhando o Bangé na TV. Olha que lindo, que maravilha. O Jackson mostrando as imagens, o telefone na tela, hein? Para você mandar a dancinha do Bangé. Inclusive, eu quero hoje que você coloque a dancinha do Bangé daquele jogador de vôlei. Qual é o nome do jogador de vôlei, Jackson? Giba. Coloca o Giba na tela! Vamos fazer a dancinha do Bangé comigo, assim, ó. É o Bangé, o Bangé, o Bangé. É o Bangé, o Bangé. Vai lá, Giba. É o Bangé, o Bangé, é o Bangé. É o Bangé, o Bangé, é o Bangé. Valeu, garoto! Um abraço! Ficou bonito, cara. O Bangé tá feliz. Tá, tá, tá. O Bangé tá feliz. Tá, tá, tá. Mas o Bangé tá feliz. Tá, tá, tá. E o novo sucesso do Bangé na TV tá começando pra você. Alô, Jackson. Yeah! Epa! É o Bangé na TV, amigo. É o Bangé na Praça Central, a Praça dos Milagres. E atenção, minha amiga Carol, é o The Voice Matão. The Voice Matão. Opa! O The Voice Matão hoje com o Valério Sambadão. Olha só aí, meu amigo. Cortei a unha, né, gente? Porque a gente não corta a unha, fica ruim pra vocês aí. Ô, Valério, olha aí, olha o homem aí, Jackson. Ei, oh. Tudo bem, amigo? Chega pra cá. Tudo bem, Valério? Eu gosto de entrevistar assim. Tudo bem, meu querido? Tudo bem, graças a Deus. Eu quero deixar aqui o meu abraço a toda essa população bacana que está assistindo esse programa seu, que no qual eu acabei de chegar há pouco tempo em São Paulo. Sou matonense, mas eu tive a oportunidade de assistir o seu programa semana passada e na mesma hora eu tentei fazer o contato com você. E você, graças a Deus, você e seu menino É o Jackson. Jackson, me atenderam com muito carinho e por isso nós estamos aqui fazendo essa entrevista hoje. Legal. Eu quero, coloca o meu telefone aí, ó. Coloca o meu... Esse só vale pra zap, viu, gente? Só pra zap. É vogado, viu? Vogado. Pra tal e coisa. Ô, Valério Sambadão, você foi pra Matão em que ano? Pra São Paulo. São Paulo, perdão. Eu fui pra São Paulo, saí daqui em julho de 92. Você foi atrás da música? Atrás da música, né? Eu fui atrás da música, mas todo pessoal, toda pessoa que tem um sonho, o caminho é São Paulo. Mas a gente que tá aqui no interior, a gente não sabe que mesmo em São Paulo você tem que ter um apoio, você tem que ter dinheiro, você tem que ter... Cascalho, né? Cascalho. Então eu tive que trabalhar. Cheguei em São Paulo, tive que trabalhar normal. E na música não aconteceu nada. Virei um trabalhador normal, sou até hoje um trabalhador normal. Mas a música tá na veia, sabe? Tá na veia, isso não sai. Isso não sai. Esse é o primeiro, o segundo, o terceiro. Como é que é a sua história artística? A minha história artística acontece o seguinte. Em 82, ó, faz pouco tempo, hein? Eu consegui... eu gravei com um grande amigo que hoje tá na... Deus já encaminhou ele para um bom lugar, né? Que já faleceu, João Batista. Quem tá me ouvindo aí em casa sabe do que eu tô falando. Em 82 nós gravamos um compacto, quatro músicas, você lembra disso? Lembro do compacto. De 82 para cá, aí fui caminhando. Eu gravei em São Paulo, eu tive uma dupla, Luiz Carlos e Valério.
eu tive outra dupla em Minas Gerais, Edson Senna e Valério. Aí foi quando eu decidi voltar para Matão, né, com outro projeto, porque eu sempre gostei de cantar música sertaneja raiz e sempre gostei de cantar samba raiz também. Aí eu cismei de fazer um projeto misturado, música sertaneja e samba, tá aí. Ah, então esse aqui, Jack, esse aqui é, tem samba? E tem sertanejo também! Oh, oh, linda Goiás, é paixão demais, é paixão demais. Opa, segura aí que você vai agora, nós vamos pro coreto, viu? Porque está começando agora sim o The Voice Matão! Bebê Voice Matão! Opa, é o Banzé, meu amigo, é o nosso quadro, é o The Voice Matão, tem plateia, hein? Tem pessoal aqui, ó, vendo a gente, um abraço pra vocês, tem o pessoal lá nos bancos também, acompanhando o The Voice, e aqui tá o Valério Sambadão e o Simar, né? Vão cantar uma música agora, olha, sabe qual vai ser? Pro carnaval agora, hein? É a Flor Preciosa, vamos começar! A saudade vem, a saudade vai, a saudade aperta quando vem chegando outro carnaval. A saudade vem, a saudade vai, a saudade aperta quando vem chegando outro carnaval. Em fevereiro desci a avenida tocando cavaquinho. É mais um ano que eu fico bolado pensando em você. Você foi a flor mais preciosa do meu jardim. Tô feliz, tô na felicidade, coração é quem diz. Hoje, porém, quando desço a avenida sob luzes coloridas, o coração acelera no peito, a saudade é demais. Quando acabo o desfile, eu corro naquele mesmo boteco pra beber. Foi ali que em outros carnavais conheci você. Quando acabo o desfile, eu corro naquele boteco pra beber. Foi ali que em outros carnavais conheci você. E a saudade vai! A saudade vem, a saudade vai, a saudade aperta quando vem chegando outro carnaval. A saudade vem, a saudade vai, a saudade aperta quando vem chegando outro carnaval. A saudade vem, vai cima! A saudade vai, a saudade aperta quando vem chegando outro carnaval. A saudade vem, a saudade vai, a saudade aperta quando vem chegando outro carnaval. Aê! Palmas, palmas! É o nosso The Voice Matão! Vamos lá então agora, vai! Simbora! Simbora! Preparado aí? Preparado isso! Então, simbora pra você aí, galera! Chama a sanfona! Ô, sertanejão! Um abraço ao meu amigo baiano! Tá sempre com nós na cabana sertaneja! Aqui agora, aí em casa também. Eu quero que risque meu nome na sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais, porque já estou cansado de ser o remédio pra curar o seu tédio quando os seus amores não lhe satisfaz.
cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua força quando você não se sentia feliz. Chora, traste! Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar para seis, telefone mudo não pode. Quero ver essa sanfonia chorar agora, simbora e vá! Chora, traste! Esse é o Simar, meu povo. Isso é Valério Simar. É o Valério Sambadão e Simar. Chora, traste! Ô, Daniel! Vamos lá, galera. Todo mundo cantando, vai. Eu quero que risque meu nome na sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais, porque já estou cansado de ser o remédio pra curar o seu tédio quando seus amores não lhe satisfazem. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua força quando você não se sentia feliz. Chora, traste! Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Oda, Valério! Sambadão e Simar! Esperei por 35 anos esse momento. Aê, garoto! Parabéns, tá bom, meu amigo? Alô, Brasil. É verdade, esperei por 35 anos, que eu sempre falei, né? Sempre falei mesmo, e as pessoas sabem. A gente costuma falar que santo de casa não faz milagre, mas tá aqui, graças a Deus. Deus pôs vocês no nosso caminho, que a gente apresentar um pouquinho do que a gente faz há muitos anos. Que ninguém dá essa oportunidade pra nós, vocês são o primeiro. Obrigado. Muito obrigado. Deus é que colocou você no nosso caminho, tá bom? Caminho de muita gente. O telefone dele vai estar aqui, que a Kiara já preparou para contratar para show também, né? É, isso daí. Tá tudo no CDzinho aí. E quem... O meu CD vai estar pronto agora. Daqui um mês já vai estar pronto. Quem quiser adquirir, né? É só... Bom, eu vou estar em Matão aí, pessoal. Bastante gente nos conhece, né, Simar? O pessoal conhece a gente aí. Nosso CDzinho vai estar à venda logo, logo. 30 dias já vai estar pronto para vender aí. Aê, que beleza, é o Banzé da TV apresentando essa fera aqui, o Valério Sambadão e o Simar, viu, gente? Epa, é o Banzé, ó o cão latino. É o Banzé, entra mudo e sai calado no atacadinho da... Nossa! Vamos lá, Jackson! Thank you.
Bebê Voz Cimadão. Apresentando essa fera aqui, o Valério Sambadão e o Chimarro, viu, gente? Os caras são fera, tá aí o telefone deles, contrata a galera que o show é garantido! Olha o sanfoneiro! Quando olhei a terra arder, a fogueira de São João, eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha? Vai, sanfoneiro! Falta d'água, perdi meu gado, morreu de sede, meu alazão. Por falta d'água, perdi meu gado, morreu de sede. Ai, que essa mão levar! Amigo, chegando ao final do nosso programa, é o Banzé, na tela o nosso telefone aí, só pra dancinha do Banzé, viu amigo? Olha, mais pinturas, mais cultura, vai mostrando aí meu amigo Jackson, aqui numa outra ala da cidade, da querida Matão, São Paulo, olha rapaz, isso aqui é forte mesmo, hein? Olha Jackson, bacana, amigo. Olha que bonito. Vai mostrando, Jackson. Fica à vontade. Pode fazer uma correria aí, viu, Jackson? Pode fazer uma correria aí. Bacana mesmo a cultura. Olha que lindo. Olha só. Isso que é. Coisa é artista e artista, né, amigo? Olha o Banzé mostrando essas imagens bonitas que você pode acompanhar aqui na querida cidade de Matão. Ei, Matão maravilhosa. Agora vou terminar perto desse aqui, Jackson. Vou terminar, já mostrou? Tem muita coisa pra mostrar também. Vou terminar aqui perto do meu parceiro aí. Tá bom, compadre? Beleza? Então tá aí, gente. É o Banzé na TV, terminando mais um programa. É o Banzé na TV. Muito bem, meu amigo Jackson. Olha o pessoal passando, passeio. Pessoal fazendo passeio. Ninguém trabalhar não, né? Trabalhando. Nossa, que fruta é essa? Coco? Rapaz, é mais de 500 anos que eu criei um coco. Vamos terminar aqui, Jackson. Olha aqui, ó. Com o meu parceirão. É mais um banho.
bam, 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 mais um Banzé na TV. Terminou, terminou. Acabou, acabou, Banzé, amigo.